Lá, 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 é o jornal que vai começar. Bem, meus amigos, muito obrigado mais uma vez, muito grato pela sua participação. Muito obrigado mais uma vez por estar conosco no Jornal Buzu.com. É o jornal que vem no mês de agosto, é o jornal que faz a edição de agosto do Jornal Buzu.com. E hoje nós ficamos muito contentes. Ficamos contentes porque eu tenho certeza que você mais uma vez está conosco. Ficamos contentes porque eu tenho certeza que mais uma vez você está aí do outro lado acompanhando o Jornal Buzu.com. E o Jornal Buzu.com tem esse objetivo de levar informação, de levar diversão, de levar entretenimento, de levar tudo isso e muito mais para você, meu amigo e você, minha amiga, que já acompanha o Jornal Buzu.com há mais de 6 anos. É essa parceria que nós gostamos. É essa atividade que nós gostamos de desenvolver com você que está aí do outro lado e que nos dá esse prazer, que nos dá essa alegria. A todos vocês, vamos ter o Jornal Buzu.com. Para todos vocês, vamos ter mais um momento de diversão. E para todos vocês, vamos ter esse momento de entretenimento. E vamos ver o que vamos ter no Jornal Buzu.com. E vejam só a nossa primeira exibição no Jornal Buzu.com. Acompanhe o nosso vídeo. Olha, eu estou entre a Cruz e a Caldeirinha. Eu vou ver se fico com a número 2. Novidade digital nas ruas de São Paulo. Um ponto de ônibus como todos deveriam ser. O primeiro ponto de ônibus sustentável do Brasil está em teste no coração de São Paulo. Inaugurado há pouco mais de uma semana, o I-Ponto é todo tecnológico e com equipamentos que prometem melhorar a vida dos passageiros e cuidar do meio ambiente. Para diminuir a ansiedade da espera ou a pressa do dia a dia, o passageiro tem acesso Wi-Fi gratuito e pode usá-lo para navegar na internet ou acessar seu e-mail através de um smartphone, tablet ou notebook. A parada tem também 2 computadores à disposição dos usuários. Neles, o cidadão se informa sobre as inovações do I-Ponto e também sobre as condições do transporte coletivo em toda a cidade. Ele pode olhar, por exemplo, a velocidade média e o tempo de deslocamento nos corredores de ônibus, nas principais vias da cidade. Ele pode visitar a página da SP Trans, por exemplo, e montar o seu itinerário. Ele está nessa parada, quer chegar em algum outro local da cidade, quais são os ônibus ou o metrô que ele poderá utilizar. Na tela de LCD, o painel de mensagem variável, o usuário tem informações do tempo aproximado que o seu ônibus deve chegar na parada. Mas parece que com o trânsito da maior metrópole do país, o tempo é bem aproximado mesmo. O meu estava para chegar 15h53, até agora nada. Além de internet e informação, a qualidade do ar sob esta parada é melhor do que a respirada do outro lado da rua. Nós temos aí um dispositivo que coleta o ar, filtra o ar, né? Umidifica esse ar e devolve ele numa ventilação positiva para dentro da parada. Naqueles dias secos, quando a umidade do ar fica abaixo dos 60%, um sensor é responsável por ativar um mecanismo que umidifica o ar da plataforma. Apesar de o cenário ser pra lá de urbano, a sustentabilidade do I-Ponto foi inspirada em uma árvore, principalmente no que se diz respeito às suas fontes energéticas. Toda a energia necessária para manter a parada é gerada ali mesmo. Assim como a árvore, o I-Ponto recebe energia da luz solar através de fotocélulas instaladas no topo da cobertura e também do solo. Nós temos um outro dispositivo que é uma grande inovação, que é aproveitar a passagem do ônibus na via e essa passagem do ônibus, a energia cinética gerada por essa passagem, gerar energia que vão para algumas baterias que alimentam a parada durante o período noturno. A ideia parece muito legal, mas vale lembrar. Trata-se apenas de um teste em um único ponto da maior cidade do Brasil, onde circulam mais de 15 mil ônibus diariamente. Quem sabe um dia outros pontos também recebam um pouco mais de tecnologia. A número 1. Bem, meus amigos, mais uma vez, vamos dando prosseguimento ao Jornal Buzu.com.
vendo esse anúncio comercial. Vejam só. Para matar esta sede que me mata, venha de lá o meu Guaraná. E se é jantar de carne e garrafa ou lata, pois a melhor eu juro que não há. Guaraná. Meus amigos e minhas amigas do Jornal Você.com, renovação em Feira de Santana. Já estão rodando os ônibus novos que foram comprados para a Feira de Santana. Alguns bairros já estão contando com esses novos equipamentos em operação. A única dificuldade aqui em Feira de Santana continua sendo a acessibilidade no que tange algumas ruas, algumas vias. A cidade já está no seu sétimo mês de gestão. Nova gestão do prefeito José Ronaldo, que já conhece muito bem a cidade, afinal, já foi prefeito em outras oportunidades, e a cidade continua abandonada. Lamas, protestos, intervenções, tudo isso a população tem feito para chamar a atenção. Tudo isso a população tem organizado para sensibilizar a união, a política, sensibilizar o poder público, sensibilizar que as autoridades responsáveis olhem pelos seus bairros, olhem pelas localidades que necessitam da intervenção municipal. Até então, nada tem sido feito. E isso prejudica também a questão do transporte coletivo. Há bairros aqui, meus amigos e minhas amigas, que o tráfego fica inviável. Lama, quando chove, depois da chuva, o buraco aparece porque o asfalto ou o barro não suporta o veículo, não suporta o tráfego e começa a ceder. Já há vias aqui em Feira de Santana que já não se pode mais passar com automóvel, com a motocicleta e tampouco com ônibus. Tudo isso faz parte da mobilidade e tudo isso faz parte desse pacote de transporte coletivo aqui na cidade de Feira de Santana. Os estudantes também estão reivindicando. Os estudantes também estão cobrando a questão da reavaliação da tarifa de ônibus aqui em Feira de Santana. Mas até o momento nada foi feito. E não difere muito, aí de Salvador, que o prefeito estendeu o prazo. Mais uma vez o prefeito e sua equipe na Secretaria Municipal de Transportes, mais uma vez estendeu o prazo para que as empresas apresentem os custos de operação. As empresas terão mais esse pequeno acréscimo para poder burlar, para poder camuflar, para poder engordar os custos operacionais. Enquanto isso, o povo continua pagando caro. E não só também ocorre essa problemática no que tange ao real custo do transporte coletivo em Salvador, como também vias recém-inauguradas na cidade também já estão apresentando defeitos. Nós fizemos uma assertiva, nós fizemos uma colocação da via Nilo Peçanha, da rua Nilo Peçanha na Cidade Baixa, ali na região da Baixa do Fiscal, ao lado da via férrea. Nós tínhamos dito que aquela reforma foi feita em pouco tempo, custou muito caro para o contribuinte, veio a chuva e os buracos voltaram. Também houve a via na Avenida Paralela, que também foi a via exclusiva que foi feita há pouco tempo. Depois da chuva, o asfalto já começou a perder toda a sua resistência e os buracos estão surgindo. Tudo isso faz parte dessa questão da má gestão do dinheiro público. E nós ficamos a questionar se as manifestações, o gigante que havia acordado, surtiu algum efeito aqui na Bahia, aqui em Salvador e aqui em Feira de Santana. Até então, o transporte continua na mesma. Não houve redução, não houve aumento. Entretanto, temos que saber o quanto custa e temos que ter uma melhoria no transporte coletivo. Em Feira de Santana, o prefeito promete o BRT. Já fez estudos, já está levantando recursos para a implantação do BRT. Em Salvador não há BRT, não há metrô e não há investimento na frota atual. O que há são ônibus em péssimas qualidades, em péssima situação. O que há são ônibus em situação de manutenção precária, a ponto de acontecer isso que vocês vão ver aí no vídeo.
Vejam só essa foto que foi colocada hoje no portal G1Globo.com, no G1, de um ônibus em Salvador, da empresa Barramar, número de ordem 0820, que ao trafegar em uma avenida de grande movimento, soltou a roda. Vejam só a foto. Granada. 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 Tá rei, Sérgio. Viu o rolamento, Sérgio, que eu falei com você hoje? Vou narrar a situação. A gente tá passando aqui, peraí, no sentido Iguatemi, na rótula que liga o Bonocô ao Iguatemi. E nesse momento, o ônibus acabou de soltar a roda. Deve ter sido problema de rolamento. Agora imagine se esse ônibus tivesse cheio de gente. A outra, as duas rodas do ônibus caiu, soltou. Não é culpa do motorista, isso é falta de manutenção nos ônibus. Segura aí. Que é uma coisa muito comum aqui na cidade. Os homens daqui nem emprestam mesmo. Aí você paga R$2,80 uma porcaria dessa. Falta de manutenção isso aí. Manutenção. Olha o pneu andou a avenida toda e foi parar na frente do ônibus. Então, foi parar na frente da empresa central, ó. Empresa Central, o ônibus é Fazenda Grande 4. E as rodas do ônibus. Essa é a situação do transporte público de Salvador. Bem, essa é a situação do transporte coletivo em Salvador. Enquanto o gigante estava acordado, fazendo reivindicação, fazendo manifestação, os pequenos espertos do poder estavam articulando, estavam tapeando e já estavam procurando desculpas para poder dar um calmante ao gigante. E isso aconteceu, o calmante funcionou, porque o gigante, de adormecido, que acordou, agora está calmo. E estamos esperando uma resolução para a situação. Bem, meus amigos, vamos ver mais um vídeo curioso no jornal Buzo.com. Vejam só essa exibição. MTU e Embarque Brasil apresentam BRT, o futuro do transporte coletivo de superfície. Flexível e de alto desempenho, o BRT tem baixo custo de implantação e capacidade de atender a grandes demandas. Por isso, cresce em todo o mundo e se firma como uma excelente solução para cidades que buscam uma alternativa ao congestionamento. O BRT surgiu em Curitiba na década de 70 e de lá ganhou o mundo. Hoje, mais de uma centena de cidades em países desenvolvidos ou em desenvolvimento contam com esse sistema.
BRT é rápido porque funciona em faixas exclusivas, com pagamento antecipado e embarque em nível. Normalmente localizadas no canteiro central das vias, as estações do BRT são fechadas, iluminadas à noite, totalmente sinalizadas e dotadas de acessibilidade universal. Informações em tempo real sobre linhas e horários estão sempre disponíveis num ambiente confortável e seguro. A compra da passagem e o carregamento do cartão podem ser feitos em diversos locais pela cidade. Na entrada da estação, o bilhete é validado. O embarque é rápido porque a plataforma e o piso do ônibus ficam no mesmo nível e as portas abrem automaticamente com a parada do veículo. Guias ao longo da estação auxiliam os BRTs a se posicionarem corretamente. Ao manobrar seguindo as guias, o motorista minimiza os riscos de colisões contra a plataforma e faz coincidir as portas do veículo com as da estação. Para maior segurança dos passageiros, as portas só se abrem após a parada completa do BRT, evitando acidentes e agilizando o processo de entrada e saída. Todos os veículos são monitorados por GPS em um centro de controle que gerencia a operação para garantir confiabilidade e segurança ao sistema, permitindo frequências abaixo de 2 minutos. Uma equipe altamente treinada está sempre a postos para resolver todo tipo de problema. Semáforos inteligentes dão passagem prioritária ao BRT. Sem precisar parar nos cruzamentos, seu desempenho é ainda melhor e os passageiros se beneficiam de maior redução no tempo de viagem. Um sistema BRT bem projetado prevê a integração entre linhas troncais e alimentadoras. Estações especiais facilitam o transbordo entre as linhas e os diferentes sistemas de transporte da cidade. É possível planejar variadas ofertas de veículos para cada trecho do sistema BRT, evitando-se ineficiências operacionais. Para a implantação de um sistema BRT de alto desempenho, as garagens devem estar localizadas nos extremos dos corredores, de preferência nas imediações dos terminais. Desta forma, evitam-se viagens sem passageiros no início e término do percurso, além de eliminar o risco de trechos deficitários. Bicicletários e estacionamentos podem ser incorporados a estações e terminais. A integração com outros sistemas de transporte facilita ao passageiro chegar ao seu destino de maneira mais rápida. Os custos da operação são menores do que um sistema convencional, principalmente pela redução de frota, organização do tráfego e aumento da velocidade comercial, que pode até dobrar. São elementos que tornam o BRT autossustentável. Quanto ao custo de implantação, um sistema BRT chega a ser 20 vezes mais barato do que um metrô e, se bem planejado, pode atender a demanda semelhante. Sistemas BRT reduzem emissões globais e locais. Menos poluição do ar, menos ruídos, belas estações e muita funcionalidade. Nas cidades onde foi implantado, o BRT alavancou a recuperação das áreas ao redor dos corredores e gerou uma explosão de desenvolvimento no entorno das estações. Por tudo isso, o BRT é um sucesso. É melhor para a cidade, para os operadores, para os passageiros e para o meio ambiente. BRT. Rapidez e confiabilidade no transporte coletivo urbano. Bem,
meus amigos, dando continuidade ao nosso momento de interatividade com a comunidade buzu.com no Facebook, vamos ver quais são as postagens, os comentários, as participações que mais acontecem no jornal buzu.com e que nós temos aqui também pelo Facebook. A notícia que eu acabara de dizer, da foto que vocês viram aí, também foi colocada aqui pelo Gilberto Gomes. O Emanuel Edson Pimenta colocando aqui a satisfação da linha 1142, tem um ônibus novo, acho que é um Mega, né? O Neobus Mega, na linha 1142. Temos também a participação do Thiago Souza colocando fotos, o Laurian Santos também colocando suas fotos de ônibus, o André Luiz Gonçalves também fazendo a sua participação, colocando vídeo da aviação Águia Branca aqui no nosso, na comunidade buzu.com no Facebook. Temos também o Jefferson aqui postando a foto de um ônibus da capital que foi reformado e também de um Torino G7 da Joevanza fazendo ali o número de ordem 4080. Ele coloca aqui o nosso amigo da Paraíba também postando as fotos antigas dos ônibus aqui no Facebook. Temos também o Juan Silva, participação efetiva, o Jefferson também clicando aí pela cidade, nos dando esse presente das fotos dos ônibus de Salvador. O Jefferson também participa colocando várias fotos no momento que ele está em algum trecho, em alguma situação que ele vê o ônibus, ele vai lá e clica. Temos aqui também a situação do ônibus que pegou fogo da Expressa Vitória, número de ordem 3435. Esse ônibus não é um ônibus tão antigo, não está dentro daquele pacote de renovação que a prefeitura determinou da frota de 10 anos ser imediatamente retirada de circulação até o final do mês que vem, até o final desse mês de agosto, e também da frota com mais de 8 anos de utilização. Esse ônibus 3435 não faz parte desse pacote, é um ônibus um pouco mais novo, entretanto, a falta de manutenção e a falta de manutenção e cuidado unem-se nesse momento. Então, a falta do cuidado e a falta da manutenção fez com que esse ônibus apresentasse esse defeito, graças a Deus, apenas causando um susto e não uma tragédia. Em Feira de Santana, os incêndios continuam em pequenas proporções, não mais com tamanhas proporções dos dois últimos incêndios que nós narramos aqui no jornal buzu.com, mas houve também pequenos incêndios que foram controlados imediatamente pelo condutor do veículo e que só causou apenas susto. O susto mesmo foi para a empresa Princesinha, que teve um veículo Torino G6 totalmente depenado. Em Salvador, no Rio de Janeiro, em São Paulo, nas grandes capitais, quando nós observamos uma manifestação com depredação do veículo, geralmente nós notamos janelas quebradas, portas quebradas, toda a parte de vidro danificada, a lataria com algum amassado, com uma pichação, o que é normal em um momento de manifestação, num momento de depredação de um bem como um ônibus. Mas em Feira de Santana o serviço foi muito mais caprichado. Bancos queimados, arrancados o estofamento, o tacógrafo, o velocímetro, tudo do painel do veículo devidamente retirado, faróis retirados, para-choque danificado. Realmente, como vocês vão ver nessa foto, aqui em Feira de Santana a depredação é feita por profissionais, pessoas que sabem canibalizar um veículo, porque o que aconteceu com esse ônibus realmente eu nunca vi, a não ser no momento da própria empresa desativar o carro e começar a fazer a canibalização, recolher peças para colocar em outros veículos. Isso é normal, mas de um carro desativado e feita por mecânicos e profissionais que entendem do desmonte e o remonte da peça em outro veículo. Mas em Feira de Santana foi feito pelo usuário, foi feito por pessoas comuns, pessoas que estavam nesse bairro e fizeram isso com esse veículo. Vejam só o que houve com o ônibus em Feira de Santana.
Bem, meus amigos, aqui mais uma vez nós deixamos uma consideração sobre o que acontece com o sistema de transporte na nossa cidade. Em outras capitais, Recife, que está perto da gente, no Nordeste, no Sul, em São Paulo, enfim, houve um investimento maciço na qualificação do sistema de transporte coletivo. Ônibus adaptados com a maior qualidade, com maior conforto, veículos articulados para linhas de grande demanda e toda a preocupação em tentar oferecer um pouco de melhoria no sistema de transporte coletivo. Isso, evidentemente, com base em cobranças. Só que na nossa cidade, na nossa capital, e aqui em Feira de Santana, que é a segunda cidade de maior porte na Bahia, o que nós notamos é o total descaso, é o total mistério, é a total incompetência. Incompetência esperta. Não aquela incompetência de pessoas burras, de pessoas ignorantes, mas aquela incompetência criada para facilitar e para enriquecer uma minoria, para dar prioridade a determinados grupos empresariais. É o que nós podemos notar e é o que nós podemos entender. Porque não é possível que em uma cidade como Feira de Santana não se tenha um transporte de qualidade, um transporte decente. Não é compreensível também em Salvador o sistema de transporte como está, totalmente amador, sem nenhum tipo de gerenciamento. Não se pode admitir em uma cidade como Salvador não possuir mais ônibus articulados, não possuir ônibus adaptados a determinadas realidades. Temos bairros que têm uma grande demanda que requer um ônibus de maior porte. Temos bairros de menor demanda que requer um ônibus adequado àquela realidade. O sistema de transporte em uma cidade, ele deve ser feito com base em estudo, e um estudo constante. A realidade em determinadas situações, em determinadas localidades, muda constantemente. Há um bairro que tem uma pequena demanda nesse momento, mas só que vem um condomínio, vem um conjunto de apartamentos, vem mais moradores, mais casas, e isso começa a requerer um investimento no transporte coletivo. Há uma demanda. Então, quando nós falamos que o transporte coletivo é um estudo constante, é exatamente por isso. A realidade muda. De repente, em um bairro que tinha uma demanda maior, as pessoas começam a ter um poder aquisitivo maior, compram um carro, compram uma moto, deixam de usar o transporte coletivo. Aquela linha já pode ser substituída, os veículos podem ter veículos menores operando por conta da redução de usuários. Enquanto no outro bairro que não tinha, há um aumento. É por isso que o transporte coletivo deve ser constantemente avaliado e estudado. Só que isso não acontece. O que acontece é exatamente a vontade e a determinação do empresário. Sabemos que empresas de ônibus são privadas e o dono precisa ter um retorno. Nada mais justo. Eu sou empresário, quero investir e quero meu retorno. Mas só que o que nós notamos é o abuso desse retorno. É o abuso econômico, porque o que é oferecido e o que é cobrado diverge totalmente. Então, o nosso alerta e a nossa lamentação, lamento, apenas lamento, nós não temos nenhum poder de intervir, a não ser opinando, a não ser expondo a nossa visão para essa questão. Nós lamentamos que Salvador, uma capital do porte internacional, de porte internacional, de visibilidade internacional e nacional, uma cidade que é muito querida pelos brasileiros, todos falam muito bem da capital baiana, apesar de todas as dificuldades, apesar de todas as coisas ruins que acontecem, ainda assim, Salvador é uma cidade bem vista e bem quista em outros lugares. Não é admissível a situação que nós temos. Infelizmente, nós temos que lamentar essa falta de vontade política, essa falta de gestão, essa falta de vontade em dar qualidade ao sistema de transporte coletivo. Aos meus amigos da comunidade Buzo.com, eu deixo um forte abraço, eu deixo a minha admiração constante a todos vocês, pedindo mais uma vez a colaboração para a próxima edição do Jornal Buzo.com, que volta no mês de setembro. Em setembro, o mês das... mês do quê? Eu sei lá que mês é setembro. Setembro é setembro e acabou. Não sei o que é que tem setembro. Eu sei de outubro.
Outubro, aí sim é bom, porque é meu aniversário. Aí eu quero presente, quero coisas boas, quero saúde, quero paz. Aliás, paz, saúde, bem-querência é o que eu tenho e quero para todos vocês, todos os dias e todos os momentos. A você, meu amigo, a você, minha amiga, que acompanha o Jornal Abuso.com, o meu muito obrigado pela sua audiência. O meu muito obrigado pela sua participação. O meu muito obrigado por mais uma vez estar conosco, dando o seu brilho, dando o seu cartaz, dando a sua reciprocidade à nossa manifestação. Jornal Abuso.com volta no mês de setembro, se Deus quiser. Aguardem a nossa próxima exibição.